Boa noite a todos. Queremos dar as boas-vindas a você que está participando dessa conferência teológica do Seminário Bíblico do Nordeste. Quero convidar a todos para que possam, junto conosco, estar nesse momento de comunhão, nesse momento de conhecimento. E quero convidar vocês a fazer uma leitura bíblica de um Salmos. É o Salmo 144. Se você tiver a sua Bíblia aí, pode abrir. O Salmo 144, vamos ler do versículo 1 ao 4. Versículos de 1 a 4. Assim diz a palavra do Senhor: Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra e os meus dedos para a batalha. Ele é meu aliado fiel, a minha fortaleza, a minha torre de proteção e o meu libertador. É o meu escudo, aquele que me refugio. Ele me subjuga a mim os povos. Senhor, que é o homem para que te importes com ele, ou filho do homem para que por ele te interesses? O homem é como um sopro, seus dias são como uma sombra passageira. Uma palavra de afirmação do que o Senhor é para conosco. E também dizer que nós somos apenas um sopro, somos apenas uma pessoa, pessoas, seres humanos passageiros. Quero nesse momento convidar todos também para estarmos indo falar com Deus. Então feche os seus olhos nesse momento. Vamos estar diante de Deus agora em oração. Santo Deus, nós louvamos o teu nome. Obrigado porque tu nos guarda, tu és o nosso refúgio. Obrigado, Deus, pelo teu cuidado para conosco. Ó Deus, nós também somos gratos pela vitalidade que tu nos concedes, pela vida que tu nos dá, pelas condições de estarmos aqui respirando esse ar. Ó Deus, por isso que nós te louvamos. Porque a tua graça um dia nos alcançou. Ó Deus, nós exaltamos o teu nome nesse momento e suplicamos a ti, ó Deus, que tu possa estar aceitando o nosso louvor e a nossa adoração nesse momento. Ó Deus, vem falar aos nossos corações, usa o Dr. Kois para falar aos nossos corações através da tua palavra. Ó Deus, que o conhecimento que nós vamos adquirir aqui possa ser um conhecimento onde possamos glorificar o teu nome. Assim eu oro no nome de Jesus. Amém. Vamos louvar a Deus. Tem duas músicas aqui, talvez você conheça, talvez não. Então eu quero convidar a você para louvar a Deus nesse momento. Vamos começar com uma música que fala aqui: A começar em mim quebra corações. Cante conosco. Começar em
quer dizer entendido. Agora, acho que ele está começando, porque ele está falando. Vamos estar, nesse momento, cantando mais uma música. Como é precioso, irmãos. Essa música, ela, para mim, ela é especial porque ela diz como nós devemos tratar o nosso irmão. Como é precioso nós sermos irmãos em Cristo. Então, cante conosco também, louvando a Deus. Que seja um momento também que você possa estar refletindo o que essa letra diz a respeito do nosso próximo. Como é precioso, irmão, estar bem junto a ti, e juntos, lado a lado, andarmos com Jesus, expressando o amor que um dia ele nos deu pelo sangue do Calvário. Sua vida trouxe a nós a aliança do Senhor. Eu tenho com você, não existe mais barreiras em meu ser. Eu sou livre para te amar, para te aceitar e para te pedir, perdoa-me, irmão. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai, somos um no amor de Jesus. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai, somos um no amor de Jesus. Começo. Como é precioso, irmão, estar bem junto a ti, e juntos, lado a lado, andarmos com Jesus, expressando o amor que um dia ele nos deu pelo sangue do Calvário. Sua vida trouxe a nós a aliança do Senhor. Eu tenho com você, não existe mais barreiras em meu ser. Eu sou livre para te amar, para te aceitar e para te pedir, perdoa-me, irmão. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai, somos um no amor de Jesus. Eu sou um com você, no amor do nosso Pai, somos um no amor de Jesus. Amém? Que esses dois louvores possam ter tocado seu coração e possa também, nesse momento, ter exaltado o nome do nosso Senhor Jesus, nosso Deus. Agostinho, a palavra é sua. Meus queridos irmãos e irmãs, quero saudar a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. É uma alegria muito grande iniciarmos o nosso semestre letivo. Queremos dar nossas boas-vindas a alunos, professores, visitantes, vocês que estão aqui no Zoom, mas aqueles que estão participando conosco por meio do canal do seminário no YouTube. Neste primeiro semestre de 2022, nós estamos iniciando o semestre letivo com uma conferência teológica. E, pela graça de Deus, nós tivemos o privilégio de ter o nosso convite aceito por parte do Dr. David Coises, que tem sido uma bênção para nós, não somente pelo fato de estar conosco, mas a oportunidade de conhecê-lo, sempre muito gentil, sempre muito amigável. E nós louvamos a Deus pela vida deste servo do Senhor. E vamos ter o privilégio, nesses 3 dias, de conversar sobre temas relacionados à questão de ideologia, idolatria, política. E num momento muito propício, porque este ano no nosso país é um ano de eleição.
E nós precisamos entender que nós temos a necessidade de olhar para o desafio que temos pela frente de forma bíblica, com um discernimento teológico. Portanto, Dr. Coises, que é especialista na área, nós não podíamos esperar que houvesse alguém diferente que pudesse, ou uma outra temática que pudesse ser tratada para nós neste dia. Eu não vou apresentá-lo, além de informar que ele é teólogo com experiência nessa temática de hoje, eu vou pedir para ele, para que ele se auto-apresentasse, apresentasse seu ministério, quem é o Dr. Davi Coises, e ele vai fazê-lo. E nesta noite vai traduzir para a gente o nosso irmão Carlos Augusto, que já está aí a postos, vai ser o nosso tradutor. Dr. Coises fala um pouco português, hein? Cuidado aí, ele compreende um pouco. Mas nós queremos dar as boas-vindas ao Dr. Coises. A palavra, o tempo é seu, meu irmão. Será uma alegria ouvi-lo. Muito obrigado antecipadamente por receber nosso convite. Guga. Dr. Coises, yes. Pastor Agostinho just said how privileged we are to have you here in such a convenient time for us Brazilians. This year is election year here in Brazil, and the theme of the conference is very relevant for us. You know? And he also said that he will let you introduce yourself. You have time to talk about your ministry and everything. And I'm here to translate for you. From now on, I will just... Muito bem. Muito yeah. bem. Okay. Estou muito feliz por estar aqui com vocês. Eu não falo português muito bem. Eu falo um pouco, eu entendo um pouco, mas eu vou falar em inglês esta noite. I live in Canada with my... Eu moro no Canadá. Yeah, with my wife and my daughter. Com a minha esposa e minha filha. Yeah. I was actually born in the United States. Eu nasci nos Estados Unidos. Not far from Chicago. Não muito longe de Chicago. Yeah. I have been to Brazil once. Eu estive no Brasil uma vez. In 2016. Em 2016. I went to Brasília e Goiânia. Eu fui para Brasília e para Goiânia. Yeah. And I think Brazil is a beautiful country. E eu acho que o Brasil é um país maravilhoso. And the people are even more beautiful. E as pessoas são mais lindas ainda, são mais maravilhosas ainda. Yeah. Eu adoro o povo brasileiro. Eu amo o povo brasileiro. I love the Brazilian people. Yeah, that's And I'm very happy to be here with all of you. Tô muito feliz de estar aqui com vocês. It is winter here in Canada and there is a lot of snow. É inverno lá agora e tá cheio de neve lá. And it's very cold up here. Tá muito frio aqui em cima. Yeah, that's right. But we are inside and we have a furnace that runs very well. E a gente está aqui dentro de casa e a gente tem um sistema de aquecimento que funciona muito bem. Yes, that's right. And my wife is named Nancy. O nome da minha esposa é Nancy. And my daughter, minha filha, é Teresa. Teresa, o nome da filha dele é Teresa. Sim, sim. E minha esposa e minha filha são as coisas mais lindas. Esse trocadilho foi ótimo. I will begin now. Ok, eu vou começar agora. Okay. Tonight I am speaking on religion, idolatry, and ideology. Hoje eu vou falar sobre religião, idolatria e ideologia.
Over the past 5 centuries, during the era we have come to label modern, many people have thought of religion as a peculiar vestigial phenomenon that is subject to individual choice, can easily be dispensed with, and where it exists, can be isolated to a small corner of life where it can easily be domesticated. Okay, let's try keep like 5 or 6 words so I can. Okay. Do you have the text in front of you? Yes, I do. Okay. Well, let me start over again then. Okay. Over the past 5 centuries, during the era we have come to label modern. Okay. Nos 5 séculos que já se passaram, durante a era que a gente chama de moderna. Many people have thought of religion as a peculiar vestigial phenomenon. Muita gente tem pensado na religião como um fenômeno vestigial peculiar. That is subject to individual choice. Que está sujeito à escolha individual. Can be easily dispensed with. Que pode ser dispensado facilmente. And where it exists can be isolated to a small corner of life. E onde existe a religião, ela pode ser isolada para um cantinho específico da vida e ser domesticada também. Yes. According to this account, some people are religious and some people are not. De acordo com essa ideia, algumas pessoas são religiosas e outras não. The contemporary popular media have a tendency to speak somewhat condescendingly of believers in the traditional religions. Quando nós vemos a mídia falando sobre pessoas religiosas, elas geralmente fala com um tom de condescendência dos crentes. Especially Christianity, Judaism and Islam. Quando falam de cristianismo, judaísmo ou islã, as people of faith. Como pessoas de fé, pessoas que acreditam em um Deus. This is apparently intended to contrast to those who supposedly have no faith, including agnostics and atheists. Eles falam desse jeito para contrastar com pessoas que não têm religião, como se houvesse uma questão de superioridade aí. People of faith are supposed to be credulous in the worst sense. As pessoas que têm fé, da maneira que a mídia fala, elas são crentes da pior maneira, no pior sentido da palavra. They accept on blind trust the existence of a single God. Eles aceitam a existência de um único Deus, baseado simplesmente na fé cega. Who brought the world into being and performs inexplicable miracles. E esse Deus, ele criou o mundo e faz milagres inexplicáveis. Such as turning water into wine and raising the dead to life. Como transformar água em vinho e ressuscitar os mortos. Those who have no faith gain their knowledge through observation of the world around them. Aqueles que não possuem fé nenhuma, eles obtêm o conhecimento através da observação do mundo ao redor deles. Employing the scientific method. Empregando o método científico. To acquire understanding and to advance the cause of knowledge and progress. Eles usam o método científico para adquirir o conhecimento e progredir com a causa do conhecimento, levar a civilização à frente com o progresso através da ciência. They are tolerant in a way that people of faith who are bound by dogma evidently are not. Eles são mais tolerantes do que as pessoas que têm fé ou alguma religião, porque as pessoas que têm fé, elas acreditam num dogma. Nevertheless, because it is reasoned, we enlightened people must share our public spaces with people of faith. E mesmo assim, porque é uma coisa racional, os iluminados,
eles precisam compartilhar o espaço público deles com pessoas de fé. We have a certain obligation to tolerate them. Os iluminados, as pessoas secularizadas, elas têm uma obrigação de ter que lidar, um peso, né? De ter que lidar com pessoas de fé. Even as we might deem it wise to try to diminish or limit their influence. Mesmo eu tolero essas pessoas, mesmo eu tendo uma vontade de diminuir a influência delas na sociedade. This bifurcation of a given society into the faithful and faithless. Essa bifurcação de uma certa sociedade em pessoas que acreditam, pessoas fiéis e não fiéis. Comes then to be reflected in a division between private and public realms. Essa divisão entre, eu vou chamar aqui de secular e, desculpa, eu perdi a palavra, entre santo e profano, ela vai resvalar na divisão entre público e privado. The latter of which is dominated by principles to which all citizens can presumably give assent. O último, né, a esfera pública, ela é dominada pelos princípios que todos os cidadãos podem dar o seu aval, né, dar o seu consentimento. The public realm is a realm of facts governed by the canons of reason and science. A esfera pública é um reino de fatos governado por cânons, pelos cânons da razão e da ciência. It is the realm of clean air and clear skies. É como se esse reino público secular não fosse uma coisa neutra, limpa, tudo está bem. Where freedom and enlightenment hold sway against the dark cloud of her superstitious past. E nessa esfera pública, nessa esfera secular, só há liberdade e esclarecimento em detrimento da religião que é má, não é? A esfera pública, o secularismo, por assim dizer, ele vê liberdade e esclarecimento em tudo que a religião não está. The private realm is the domain of values on which there is fundamental disagreement. E a esfera privada é a esfera de valores pessoais que, nessa esfera de valores pessoais e familiares, vão existir pessoas que vão discordar, não é? Some people claim that there is a God overseeing the universe and that he has certain expectations of us with respect to beliefs and behavior. Algumas pessoas, elas vão ter a fé num Deus que está vendo todo o universo e esse Deus, ele tem algumas expectativas sobre o que a gente deve acreditar e sobre o nosso comportamento. But because God's existence is not empirically verifiable according to the scientific method, mas porque a existência de Deus ela não é comprovada pelo método científico, we must then agree to disagree with believers keeping their convictions safely within a private sphere where participation is voluntary. Então, para o secularismo, ele tem que tratar o religioso como uma pessoa que discorda dele e que essa religião, essa opinião, ela tem que ser mantida na esfera privada e não vir para o público. As Thomas Jefferson famously said in support of religious freedom, como Thomas Jefferson falou, dando seu apoio à liberdade religiosa, it does me no injury for my neighbor to say that there are 20 gods or no god. Não vai fazer mal nenhum ao meu vizinho se eu disser que existem 20 deuses ou nenhum deus. 20 deuses ou nenhum deus. It neither picks my pocket nor breaks my leg. É uma expressão em inglês que diz assim, isso não vai fazer mal nenhum para mim. That is, my neighbor's faith or lack thereof
has no material effect on my life and livelihood. A fé do meu vizinho, a fé do próximo, ela não vai ter influência material nenhuma na minha vida e no meu estilo de vida. Of course, this depends on him keeping his beliefs safely within the confines of his own household and free associations. Claro, isso tudo depende da ideia de que a religião tem que ser mantida em locais privados. Once they spill into the public realm, that's when the danger arises. Quando a religião ela começa a ganhar a esfera pública, aí é que surge o perigo. Or so the story goes. E assim a história vai. Dr. Kozinski, can I just give some background for some of the people here, just okay. like two minutes. Okay, então, okay. Pessoal, o que o Dr. Coise está falando é que lá no, principalmente Estados Unidos, Europa e Canadá, existe uma linha de pensamento que religião é tudo bem, mas ela só deve ser praticada dentro da sua casa e dentro daquele local ali que é permitido. Mas você, como pessoa religiosa, você não tem direito nenhum de influenciar a sociedade de alguma maneira. Basicamente, isso. Ok? Então, essa parte que ele falou, ele está justamente fazendo essa... pintando essa ideia secular. Ok? Ok, Dr. Coises. Laicismo. Okay. Laicismo. Laicismo, isso mesmo. Laicismo. Yeah. Okay. The reality is much different. Mas na realidade é muito diferente. Everyone is a person of faith. Todos são, todas as pessoas têm fé. No one could possibly be excluded from this category. Ninguém pode ser excluído dessa categoria de pessoa de fé. Why? Because everyone puts his faith in something. Porque por mais que eu possa ser um ateu, eu vou ter fé em alguma coisa. Whether it be the true God who has revealed himself in Jesus Christ, seja no único Deus verdadeiro que se revelou em Jesus Cristo, or an idol to be found in God's creation, ou um ídolo achado na criação de Deus. An atheist may deny the true God. Um ateu pode até negar a existência do único Deus verdadeiro. And may delude himself into believing that he has banished all religion from his life. E ele pode pensar que ele é uma pessoa que baniu toda a religião da vida dele. This is certainly what Karl Marx thought in articulating his philosophy of history. Isso é certamente o que Karl Marx ele pensou quando estava articulando a sua filosofia da história. Religion, he confidently asserted, is the opiate of the people. A religião é o ópio do povo. Ele falou isso assertivamente. Numbing them to their concrete material circumstances. E isso daí inutilizou, né, a religião só para dentro da esfera material. And blinding them to the reality of their status as members of an oppressed economic class beholden to their masters. E a verdade, irmãos, desculpa, eu traduzi errado a última parte. Quando Karl Marx diz que a religião é o ópio do povo, ele está dizendo que a religião só serve para neutralizar a classe operária de fazer uma revolução e cegar eles para a necessidade do status de membros de uma sociedade econômica opressiva. In response to the German Social Democratic Party's advocacy of freedom of conscience, em resposta ao Partido Social Democrático da Alemanha, num título chamado Liberdade de Consciência, Marx countered that the Workers' Party ought
rather to liberate the conscience from the witchery of religion. É, o Karl Marx falou que o partido, o Workers' Party, não é, pessoal? O Workers' Party era o partido dos trabalhadores daquela época. É, devia, para Marx, o Partido dos Trabalhadores devia libertar a classe trabalhadora da bruxaria da religião. What Marx could not see, or perhaps was unwilling to recognize, is that he himself... Oh. O que Marx não viu, ou ele deixou de notar, ou reconhecer, is that he himself was very much a man of faith. Que ele mesmo era um homem de fé. As would be his many followers in the 20th and 21st centuries. Como muitos dos seus seguidores no século 20 e 21. Marx's ultimate commitment was to the progressive direction of history. O comprometimento de Marx era desculpa, pessoal. O compromisso de Marx era com a progressividade da direção da história. And to its ability to right every wrong and to correct every injustice. E que com a progressão da história, a justiça seria feita e tudo seria bom no final, vamos dizer assim. History for Marx is not just the succession of events over the course of time. É, a história para Marx ela não é somente a sucessão de eventos ao longo do tempo. It is the progression of material productive forces. É a progressão de productive forces, é de material productive forces, de é a força, é a progressão da força produtiva do homem. Sorry, no purpose for me. Okay. Let's see. Which motivate human beings to action in the world. Então, a força produtiva do homem é o que vai motivar o ser humano a agir e modificar o mundo. Once he had uncovered the inner meaning of these forces, uma vez que ele descobrisse o sentido dessas forças produtivas, Marx was confident that he could predict the course of history. Marx estava ele estava muito confiante de que ele poderia prever o curso da história. Culminating in the arrival of the eschatological classless society. Culminando na chegada de uma sociedade escatológica onde não haveria classes sociais. Yeah. Ushered in by the messianic proletariat. E que essa realidade escatológica, essa classe, esse mundo sem classes sociais, seria montado pelo proletariado messiânico. It has been widely recognized that Marxism is, in effect, a Christian heresy. Tem sido bastante notado que o marxismo, na verdade, é uma heresia cristã. Perhaps similar to that of the late medieval mystic Joachim of Fiore. Talvez parecida com a do Joachim Fiore na era medieval alta. Whose ideas would come to influence the culto do Divino Espírito Santo in such Lusophone nations as Portugal and Brazil. Okay. E as heresias de Joaquim de Fiore, elas iriam influenciar o culto do Divino Espírito Santo em países como Portugal e Brasil. But I would go further than that. Mas eu iria além disso. Eu irei além disso. It is not just Marxism. Não é só o marxismo. But every political ideology that has had an impact. You can continue, sir. Sorry. But every political ideology is a similar heresy.
não é só o marxismo, mas toda a ideologia política, ela tem um impacto e pode se tornar uma heresia também. Ideologies are rooted in basic worldviews that are religious in nature. As ideologias, elas, na verdade, são enraizadas em cosmovisões que possuem uma natureza religiosa. These have poured in to fill the gap left by the erosion of fidelity to the gospel of Jesus Christ. Isso tem sido derramado dentro do vácuo deixado pela erosão de fidelidade do Evangelho de Jesus Cristo. Which, in admittedly imperfect form, had once dominated the Western world. Que uma vez dominou o mundo ocidental. If every human being is in reality a person of faith, se todo ser humano na verdade é uma pessoa de fé, we must ask a different question. Aí precisamos fazer uma pergunta diferente. We cannot ask whether someone is a person of faith. A gente não pode perguntar se existe ou não uma pessoa de fé. The proper question is this. A pergunta certa é essa. To what does he or she put his or her faith? Então, a pergunta, pessoal, não é se existem pessoas que têm fé e existem pessoas que não têm fé. Se existem pessoas que são crentes ou descrentes, ou que acreditam em religião ou que não acreditam em religião. Mas sim no que as pessoas estão acreditando, no que as pessoas têm fé. To reject the God who has revealed himself in Scripture and in the person of Jesus Christ. Para rejeitar o Deus que revelou a si mesmo na Escritura e se revelou em Jesus Cristo, na pessoa de Cristo, entails putting one's faith in someone or something else. Quando você rejeita Deus e o seu filho, obrigatoriamente você vai tirar sua fé de Deus e colocar em outra coisa ou em outra pessoa. To which ultimacy, or as Roy Clouser has put it, divinity is ascribed. E vai criar outra divindade. For example, huge numbers of people put their faith in science. Por exemplo, muitas pessoas colocam a sua fé na ciência. Especially during the current pandemic, we are told to trust in science. Especialmente durante essa pandemia, a gente escutou muito mantra. Ciência, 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 acredite na ciência. Of course, in large measure, this is intended to counter those who have acquired misinformation about COVID from the internet and social media. Claro que a ciência, essa ênfase na ciência durante a pandemia, foi para evitar que pessoas acreditassem em falsas informações. Where falsehoods are easily disseminated amongst careless users. Então, esse fato da ciência, né, de estarem enfatizando tanto a ciência é por causa das redes sociais, que falsa informação é distribuída de forma muito fácil. However, the notion of trusting in science overlooks the reality. Entretanto, a noção de fé na ciência deixa de ver a realidade que... That while the scientific method has accomplished remarkable things over the centuries... Que mesmo o método científico tendo alcançado muitas coisas nos últimos séculos... It cannot claim a monopoly over knowledge. A ciência não pode... clamar, ela não pode arrogar para si mesma o monopólio do conhecimento. And this knowledge is far more extensive than a single method can offer. E o conhecimento, a realidade do conhecimento, ela vai muito mais além do que um método pode oferecer.
Most of our knowledge is acquired through ordinary means. A maioria do nosso conhecimento, do conhecimento que nós obtemos, ele nós obtemos através de coisas corriqueiras. Often on the authority of those we trust. Muitas vezes na autoridade da pessoa que está nos trazendo esse conhecimento. And the most significant things we know, for example, that we are loved by God, by those closest to us. E as coisas mais importantes que nós chegamos a conhecer, por exemplo, que nós somos amados por Deus e por aqueles que estão ao nosso redor. These forms of knowledge cannot be accessed through the scientific method. Esse tipo de conhecimento de que nós somos amados por Deus e que as pessoas ao nosso redor elas nos amam, esse tipo de conhecimento, ele chega a nós sem necessariamente passar pelo método científico. Moreover, science cannot tell us what the good life is and how we can attain it. A ciência, por exemplo, não pode nos dizer como é viver uma boa vida e como obter uma boa vida, um bom estilo de vida. It cannot instruct us in righteousness or teach us to love God and neighbor. A ciência não consegue nos instruir na justiça e nos ensinar a amar o nosso vizinho, o nosso próximo. A society that effectively worships science. Uma sociedade que idolatra a ciência may produce untold wealth and ease the burdens of necessity on a wide scale. Pode produzir uma riqueza muito grande e aliviar muitas necessidades daquela sociedade numa escala muito grande. But it cannot give a purpose to life beyond itself. Mas ela não vai conseguir criar um propósito para sua vida além dela mesma. Producing instead a society turned in on itself and cut off from the layers of meaning transcending the material. Então, uma sociedade que idolatra a ciência, ela pode se desenvolver muito, meus irmãos, mas ela não vai conseguir transcender e chegar a propósitos maiores do que ela mesma criou. Still others effectively put their faith in reason. Muitos outros colocam sua fé na razão. In the accumulation of wealth. Na acumulação de riquezas. Success in career. Sucesso na carreira. Sexual satisfaction. Satisfação sexual. Social prestige. Prestígio social. And so forth. E assim por diante. What such people will find is that these gods they serve cannot ultimately satisfy their deepest longings. O que essas pessoas vão entender é que esses deuses que elas idolatram, que elas servem, não vão satisfazer os seus anseios mais profundos. They will continue to seek meaning in created goods. Eles vão continuar a procurar sentido nas coisas criadas. Failing to recognize the one who has brought these goods into existence. Falhando em reconhecer aquele que trouxe, aquele que criou essas coisas. Or as the great Saint Augustine memorably put it. Ou como o grande Santo Agostinho uma vez mencionou. Fizeste-nos para ti, e inquieto está o nosso coração, enquanto não repousa em ti. Those who neglect this truth have condemned themselves to perpetual frustration and unhappiness. Aqueles que negligenciaram essa verdade têm condenado a si mesmo e têm vivido uma frustração e uma tristeza muito grande. As more and more people seek fulfillment in the idols of our time, mais e mais pessoas procuram estar completas nos ídolos do nosso tempo. This cannot help but have a profound impact on the larger society. Esse fato daí, ele vai afetar profundamente a sociedade como um todo. An entire nation can find itself in the grip of one of these idols.
Uma nação inteira pode estar idolatrando um desses ídolos. Even if there is a significant minority which has not bowed its knee before them. Mesmo tendo uma minoria que talvez não idolatre esse ídolo. This is why we can speak of, say, a materialistic society or an individualistic society. Por isso é que nós podemos falar de uma sociedade materialista e ou uma sociedade individualista. At this point, we encounter the political ideologies that have had a huge impact on the development first of Europe. Nesse ponto, a gente vai encontrar algumas ideologias políticas que tiveram um grande impacto no desenvolvimento primeiro da Europa, then of the Western world, depois do mundo ocidental, and now of the larger world, including Brazil. E no mundo maior ainda chamado Brasil. The major ideologies include liberalism. As ideologias mais propagadas aqui serão o liberalismo, conservadorismo, nacionalismo, democratismo e socialismo. Exatamente, isso aí. Which I treat in this order in my book, Visões e Ilusões Políticas. Que eu trato nesse livro aqui, Visões e Ilusões Políticas. Most studies of the ideologies define them in such a way as to mask their religious roots. A maioria dos estudos ideológicos definem-se de um jeito que vão tentar esconder suas raízes religiosas. They may define an ideology as the interaction of ideas and action. Eles vão definir a ideologia como a interação de ideias e ações. A coherent set of political principles. Um conjunto de princípios políticos coerentes. A plausible but false explanation of reality used to defend the status quo. Uma explicação da realidade que pode até ser plausível, mas na realidade é falsa. Or a utopian construct imposed on reality. Ou essas ideologias vão esconder sua raiz religiosa, criando uma ideia utópica perfeita que quer ser imposta sobre a realidade. There are elements of truth in all these definitions, but I believe there is more. Existem elementos de verdade nessas definições, mas eu acredito que existe mais. I have 6 points that I will make here. E eu quero expor 6 pontos aqui. Yeah. The first point. Número 1. Ideologies are inescapably religious in character and are based on an idolatrous view of the world. As ideologias são inescapavelmente religiosas em caráter e são baseadas em uma visão idólatra do mundo. 2. Ideologies view this man-made God as a source of salvation. 2. As ideologias veem um homem feito como... Eles veem um homem como uma... Desculpa, irmãos. As ideologias veem o homem como um salvador em si mesmo. 3. Ideologies tend to locate the source of fundamental evil within creation itself. Então, as ideologias também tentam localizar a fonte de todo o mal no mundo dentro da própria criação. That's right. And 4, ideologies have an implicit redemptive story to tell. Então, as ideologias, elas têm, pelo menos, implicitamente, uma história também de redenção. And I will talk about these tomorrow. E eu vou falar sobre isso amanhã. 5. Ideologies have a fundamentally distorted view of the world.
as ideologias têm fundamentalmente uma visão distorcida do mundo. And hence also of government and politics. E essa visão distorcida no mundo também vai levar que tenha uma visão distorcida sobre a política e governos. And then six. E o seis. Ideologies put their own goals ahead of principles. As ideologias, elas vão colocar os seus objetivos à frente dos seus princípios. Goals are all important and determine the kind of actions people perform. Os objetivos da ideologia são mais importantes que os princípios, determinando a maneira com que as pessoas devem viver. The end justifies the means. Eu estava pensando exatamente nisso. Os fins justificam os meios. Another way of putting this is that a man-made God demands sacrifice and perhaps even human sacrifice. E essa questão dos fins justificarem os meios pode até colocar o homem como um sacrifício e pode levar até a sociedade a cometer sacrifícios humanos. Under the ideologies, justice becomes a distant goal. Sobre a bandeira das ideologias, a justiça se torna uma meta, um objetivo muito distante. Which we work to bring about. Que a gente deve lutar para trazer à realidade. Rather than a principle which ought to govern all of our actions. Então, as ideologias elas tratam a justiça não como um princípio. A justiça deve ser o princípio que vai guiar nossas ações. It is important to note that the religious faith embodied in the political ideologies. É importante saber que a religião, a fé religiosa dentro de uma política ideológica does not compel followers literally to bend the knee and to offer songs of praise to the relevant idol. Então, a fé numa ideologia política não vai necessariamente fazer com que os seguidores dessa fé política, vamos chamar assim, dobrem seu joelho e ofereçam canções de louvor para o seu ídolo. This is why so many people have missed their religious bases. They misunderstand their religious bases. É por isso que muita gente não percebe que a ideologia tem uma religião, tem uma religiosidade ali. It would be so much easier if followers would erect, say, a statue complete with an altar, incense, candles, and kneeling bench. Seria muito fácil a gente reconhecer a base religiosa da ideologia se as pessoas fizessem uma estátua e fizessem um altar, botassem ali incenso, velas, se ajoelhassem. We can more easily recognize religious faith in those who attend church regularly. A gente pode reconhecer mais facilmente pessoas de fé, não é? Em pessoas que vão para a igreja, geralmente, regularmente. Who flock to the mosque for Friday prayers. As pessoas que vão para a mesquita na sexta-feira. Or attend synagogue on the Sabbath. Ou vão para a sinagoga no sábado. É fácil reconhecer que essas pessoas são religiosas. We understand the roles played by a chanted Te Deum or creed. A gente entende as pessoas como religiosa quando a gente escuta ela falando um credo ou alguma coisa do tipo. A written or spoken confession of faith. Uma confissão de fé escrita. A presiding priest or minister. Quando a gente vê um padre ou um ministro ou um pastor lá na frente. A prayerful posture with eyes closed or hands lifted. Então é fácil reconhecer pessoas religiosas quando elas estão orando com as mãos para cima ou com um olhar com os olhos fechados e com as mãos juntas. If all of these elements added up to something called religion, we could more easily identify it and isolate it for further study. Então, se todos esses elementos
fossem a causa de uma religião, a gente poderia identificar mais fácil essas raízes religiosas e estudar elas. However, the followers of the political ideologies manifest their religious commitments in ways that are more subtle. Então, quando a pessoa tem uma fé em uma ideologia política, ela não vai manifestar a sua fé política da mesma maneira que muitas religiões manifestam a sua religiosidade, mas elas vão ter maneiras mais sutis de celebrar ou expor a sua religiosidade na política. In the modern era, most people's religious commitments are more tacit than overt. Na era moderna, a maioria dos comprometimentos dos compromissos religiosos das pessoas são mais tácitos do que são mais práticos, é isso que está dizendo, não é, pastor? Mais práticos do que essa exposição, essa publicação. In the larger Western world, including North America, where I live, I believe that liberalism is the dominant ideology. Eu acredito que na América do Norte, eu creio que o liberalismo é uma ideologia dominante. Of course, North Americans typically contrast liberalism to conservatism, but in reality, these are not really opposites. Muitos norte-americanos, eles contrastam o liberalismo com o conservadorismo, mas na realidade, eles não são opostos. And the ongoing debates over the role of government, over the economy, over the divisive social issues. No debate público sobre governo, economia e na divisão de problemas sociais. These tend to be framed in liberal terms familiar to English-speaking citizens. Esses problemas, eles são abordados com um linguajar liberal reconhecido pelas pessoas que falam inglês. And these citizens have been schooled in the documents of the American founding, such as the Declaration of Independence. E essas pessoas, elas são educadas estudando os documentos da Declaração da Independência dos Estados Unidos. Above all, liberalism revolves around what we might call the exalted individual. O liberalismo, ele gira em volta da exaltação do indivíduo. Liberals value individual freedom. Os liberais, eles valorizam a liberdade individual. Such freedoms include freedom of speech, of religion, liberdade de expressão, liberdade de religião, of the press, midiática, liberdade midiática, of association, liberdade de associação, and the like, e etc. Outros iguais, etc. Whenever there is a conflict between the interests of the individual and that of the communities of which he is part. Quando existe um conflito de interesses entre o indivíduo e a comunidade que ele faz parte, the consistent liberal will favor the individual. O liberal raiz mesmo, ele vai favorecer o individual, ao indivíduo. Indeed, for the liberal, all communities are little more than aggregations of individuals. Para o liberal, todas as comunidades são agregações de indivíduos. Brought into being and maintained for their own chosen purposes. Que foram criadas, que surgiram e são mantidas pelos seus próprios interesses e propósitos. Under liberalism, the state or political community exists not by right. Sobre o liberalismo, o Estado não existe pelo direito. But by the wills of individuals who have come together in a social contract. Mas pela vontade de indivíduos que se juntaram, se associaram através de um contrato social. Bound together by obligations to which they have freely assented.
E esses indivíduos criaram leis e obrigações que eles livremente concordaram em seguir. Such early modern political philosophers as Thomas Hobbes, John Locke, and Jean-Jacques Rousseau. Alguns filósofos políticos como Thomas Hobbes, John Locke e Jean-Jacques Rousseau have affirmed that the voluntary contract is the source of all political authority. Tem afirmado que o contrato voluntário entre indivíduos é a fonte de toda autoridade política. This implies that justice, far from being an intrinsic feature of political community, isso implica que a justiça, longe de ser intrinsecamente um traço da política da comunidade, is reducible to the wills of contracting individuals. É reduzida à vontade dos indivíduos. Então, não existe um absoluto valor para determinar o que é justiça ou não. O que os indivíduos decidem entre eles é o que é justo e certo. Whose choices are subject to no norms beyond themselves. Uhum. E que essas decisões do indivíduo, elas não são sujeitas a nenhuma norma a não ser a sua própria vontade. Okay. And while historic liberalism appeals to right-thinking citizens, enquanto o liberalismo histórico apela para os cidadãos que pensam corretamente, who properly sense that unelected oligarchies are likely to abuse their positions of authority. Por mais que esse liberalismo histórico critique a ideia de oligarquias que vão ter pessoas que não são eleitas, elas vão ter uma tendência de abusar de seus poderes de autoridade. Liberalism's assumptions provide an exceedingly thin basis for justice. O liberalismo, as máximas do liberalismo, elas não vão prover uma base forte para a justiça. After all, individuals' preferences tend to be arbitrary. Porque as preferências individuais são arbitrárias. Changing with their shifting moods and predilections. Mudando de acordo com o seu humor e predileções. Of course, liberals are right to value individual freedoms. Claro que liberais vão, claro que os liberais estão certos em valorizar os direitos individuais e liberdades. However, an ideology tends to go astray at the very point at which it shows insight. Mas uma ideologia, ela tende a se desviar ou a se desvirtuar justamente no ponto em que ela está correta. Accordingly, it is possible to make too much of the individual. É possível tornar o indivíduo mais importante do que ele deveria ser. To esteem his sphere of action more highly than the communities in which he is embedded. Para valorizar, supervalorizar a... Just can you repeat that, please, sir? Yes. It is possible to make too much of the individual to esteem his sphere of action more highly than the communities in which he is embedded. Okay, então o indivíduo ele pode ser tão supervalorizado que a ação dele sobre a comunidade pode ser... pode se criar uma ideia de que ele tem mais importância do que ele deveria ter, que a ação dele sobre a comunidade vai ser uma ação que ele não vai conseguir, como é que se diz? Ele não vai conseguir transformar aquilo. Vai colocar uma fé no indivíduo que ele não tem, é isso. Basicamente isso. And this has negative implications not only for the larger society, but even for individuals themselves. E isso tem implicações negativas não só para a sociedade como um todo, mas até para o indivíduo em si. I'm going to stop here. This brings to the end
the first of the three lectures. Eu vou parar aqui. Isso é, esse daqui é o final da primeira palestra. And tomorrow we will talk about the redemptive stories that the ideologies tell. E amanhã nós vamos falar sobre as ideias, a ideia da redenção das ideologias. Obrigado e boa noite. Thank you and good evening. Thank you, Dr. Coises. Nós vamos ter um tempo de perguntas. Eu percebi que aqui no chat havia algumas perguntas, não sei como está lá no YouTube. Mas antes dessas perguntas, enquanto o Dr. Coises pode tomar uma aguinha e você também, nós queríamos que você conhecesse um pouco do que temos preparado para você nesse ano de 2022 nos nossos cursos. Queria pedir ao nosso irmão Márcio Ribeiro para nos ajudar, só divulgando, só mostrando um pouco aí, o Seminário Bíblico do Nordeste. Nós estamos aí iniciando um novo semestre letivo e temos como curso o curso teológico ministerial, que é o antigo curso de bacharel em teologia. Nós temos a formação de conselheiros bíblicos. E no último ano, iniciamos um programa de mestrado em liderança bíblica e nós estamos seguindo e queremos convidar você para conhecer os nossos cursos, nossos professores. Entre no nosso site sbne.com.br e você vai poder conhecer um pouquinho do que nós temos preparado para você neste ano. Algumas semanas atrás, nós já iniciamos as aulas do mestrado e tivemos o privilégio de ter o Dr. Jim Getz falando para os nossos alunos e trazendo uma palavra muito abençoadora. Louvamos a Deus pela vida dos nossos alunos. Aproveite para divulgar o seminário, convide mais pessoas para estar conosco. Lembre daquilo que Jesus falou: a seara, na verdade, é grande, mas os trabalhadores são poucos, tá certo? Deus abençoe, Márcio. Lembrando que o curso de formação de conselheiros bíblicos, nós temos vários polos onde você pode se matricular: Campina Grande, Candeias, aqui na nossa sede. Estamos aí em busca de outras oportunidades para que você aprenda a aconselhar pessoas através da palavra de Deus. Amém? Deus abençoe, Márcio. Muito obrigado. Eu queria pedir ao nosso irmão Carlos Augusto que pudesse nos ajudar também, porque nós temos um momento de perguntas e respostas. Talvez você possa esclarecer isso ao Dr. Coises. E nós temos dois professores que estarão interagindo com perguntas com ele: o pastor Josemar e o pastor Anselmo. We will have a Q&A moment now. Okay. And we'll have Pastor Anselmo. Pastor Anselmo e quem, pastor? Josemar, pastor Josemar. E Pastor Josemar interagindo com perguntas. Ok, meus irmãos, é com vocês. Boa noite, meus irmãos. Temos algumas perguntas da parte dos nossos alunos. Gostaria de fazer. Esse mestrado do seminário que os pastores vão fazer, não, né? Esse mestrado do seminário que os pastores vão fazer, não. Alguém está com o áudio aberto? Eu peço que possa fechar, por favor. Matheus. Ok. Temos aqui a pergunta do aluno Neto Anselmo, que é a seguinte. Pastor, sabemos que existem diversas ideologias políticas em nossa era, que são basicamente a direita e a esquerda. E como lidar com irmãos que afirmam uma ideologia política antibíblica? So, the question is that in these days we live in a very polarized ideology, political ideology, either you're right or left. So the question is, how do we deal with a brother that says that one of these two is not biblical? So can you repeat that last sentence?
How do we deal with brothers and sisters that affirms that a political ideology is not biblical? Like, if I'm a Christian and right. someone came to me and say, like, your political ideology is not biblical, it's against the word of God. Right. So how do I deal? A pergunta, Pastor Anselmo, é em relação a como a gente lida com a pessoa que está acreditando numa ideia antibíblica, ou como eu vou lidar com essa pessoa, em relação a mim ou a pessoa em si? Isso. A pergunta é em relação a como a gente lida com os irmãos que professam a ideologia política antibíblica. Ok. So, yeah. Net, you speak English, my friend. You can ask him yourself. Go. Okay, doctor, my question is about political ideologies, and we live in a polarized world where you're either left or right, and my question was how we deal with brothers who profess an anti-biblical ideology? I think what we have to do is to persuade each of us to look into our own hearts. Uhum. Eu acho que a gente tem que fazer cada um de nós olhar para os nossos próprios corações. Because I don't think it's a matter of our pointing to somebody else and say you have an unbiblical ideology. É porque não é sobre apontar para alguém e dizer assim, sua visão ideológica é antibíblica. But we can challenge each other to look into our own hearts. Mas a gente pode nos desafiar a olhar nos nossos próprios corações. To see if we really are right with God. Para ver se a gente está andando corretamente com Deus. O que ele está dizendo, eu acho que é assim, não atacar a ideologia, mas trazer a pessoa para pensar. Você está andando corretamente com Deus? Os dois, não é? And whether we are thinking and living in accordance with his word. E pensar em como cada um está vivendo de acordo com a palavra dele. So it's we need to challenge each other to think Christianly. Todos nós devemos nos desafiar a pensar de forma cristã. Such that we are being obedient to the word of God. Para que nós possamos ser obedientes à palavra de Deus. Ok. Thank you, sir. Pastor José Mato. De nada. Boa noite, Dr. Cois. Boa noite também a todos que estão aqui conosco no Zoom, também no YouTube, né? Eu quero destacar aqui, Pastor Augustinho, a presença também aqui no YouTube do Pastor Lázaro Leison, né? Que é lá da Igreja Batista da Graça de Campina Grande e está aqui prestigiando também. Será nosso professor aqui no seminário, para os alunos que ainda não conhecem, vão poder conhecê-lo. Mas eu vou para a pergunta, porque para que o Guga possa traduzir. No YouTube aqui tá meio tranquilo, aqui está mais tranquilo do que no chat, mas eu vou fazer uma pergunta minha. Uma das coisas que temos mais ouvido falar nos últimos tempos é sobre idolatria. Pode traduzir, Google? One of the things that we have been hearing a lot around here is about idolatry. E não é novidade, eu acredito que todos que estão aqui nessa live acreditam que não podem ser idólatras. So, I believe that everybody that is participating in this conference actually believes that they do not have the chance to be idolaters. Porém, é fácil identificar na realidade brasileira hoje muita idolatria política por parte de cristãos.
However, it's very easy to identify political ideology idolatry in our country today among Christians. Porém, se formos conversar com essas pessoas, elas não vão se identificar como alguém que está cometendo idolatria política. So, if we talk to one of these Christians, they cannot identify their own sin, their own idolatry. Então, por que é tão difícil identificar quando eu estou cometendo pecado? So, why is it so hard to identify your own idolatry? That's a very good question. É uma pergunta muito boa. Yes. It is difficult because we are often not aware of what's going on inside ourselves. É muito difícil porque a gente não está ciente, né? A gente não está consciente daquilo que está acontecendo dentro de nós mesmos. It is easy to go through the day doing the best we can, working and spending time with family. É fácil eu encher meu dia de coisas, eu fazer minhas atividades diárias, passar tempo com a minha família. And we oftentimes don't take the time to reflect. Muitas vezes a gente não toma tempo para refletir. And so we simply take on the assumptions of the surrounding culture. Então a gente começa a assumir as ideias da nossa cultura, do que está ao nosso redor. Because they form the context in which we live our lives. Porque essas ideias formam o contexto de vida que nós temos. And as such, it's easy for us to be deceived by the larger culture as well. E é muito mais fácil, né, de ser enganado por uma coisa que todo mundo está fazendo, todo mundo está acreditando. And that is why it is so important for us to spend time in prayer. Então, essa multidão, nessa influência do mundão, não é, que a gente vive essa correria do dia, ela vai influenciar a gente como cristão, e é muito importante que dentro desse contexto a gente passe tempo em oração. Yeah. And in reading the scriptures, reading the Bible. E lendo a Bíblia também. And gathering with our brothers and sisters in Christ on a regular basis. E está nos reunindo regularmente com nossos irmãos e irmãs em Cristo. Yeah. Because only in connecting with our brothers and sisters in Christ, só conectando, tendo comunhão com nossos irmãos, do we have the opportunity to be able to live an integral life before the face of God. É só na comunhão, na conexão entre irmãos em Cristo, que nós vamos poder vivenciar uma vida integral com Deus. But it means we constantly have to be aware of ourselves and of our relationship to God and to each other. Então, a oração, a comunhão e a leitura da palavra vai fazer com que a gente esteja refletindo constantemente no que está acontecendo dentro dos nossos corações, dentro da nossa mente. Thank you. Mais alguma pergunta? Temos várias perguntas ainda aqui por parte dos alunos. Não vamos poder fazer todas, queridos. Peço perdão. O tempo não nos permite. Mas nós vamos fazer mais uma pergunta aqui. E dessa vez, eu gostaria de selecionar aqui a pergunta do nosso professor Antônio Carlos, né? E ele pergunta o seguinte: como um pastor, a partir de uma cosmovisão cristã,
pode ajudar a sua congregação a lidar com as diferentes ideologias existentes? So the question is how a local pastor that has a Christian worldview will deal with a congregation that has different political ideologies. Right. Right. Very carefully and cautiously. Muito cuidadosamente e cautelosamente. In Visões e Ilusões Políticas, the very last part of the book is called... Na última parte do livro, a última parte do livro... Yeah. Es post-escrito eclesiológico uma conclusão. And that is addressed to pastors and to church assemblies alike. É, a última parte do livro é dedicada justamente para pastores e que têm essas congregações. Yeah. And in that particular postscript, I have tried to set forth principles that will help people in your positions. E nessa parte aí eu coloquei alguns princípios que podem ajudar o pastor a lidar com esse tipo de situação. Okay. Muito obrigado, Dr. Coisa. Então, alunos também podem continuar aprofundando, né, adquirindo esse material em português, né? O livro do Dr. Coisas, que já está em português. Eu passo para o pastor Josemar, caso ele tenha mais uma pergunta também. Bem, eu estou fazendo o papel aqui do YouTube. Como não tem nenhum ali, eu estou colocando minhas perguntas. eu não sei se fez parte das pesquisas do Dr. Coisas, mas... pode ir. I don't know if... This is part. I don't know if this is part of your research. Mas talvez o maior exemplo de idolatria política, especialmente por parte dos cristãos, seja a Alemanha nazista. So the biggest example that we have from political ideology idolatry is the Nazi Germany. Yes. Será que ele sabe falar sobre isso? Quais as consequências que a igreja colheu por conta disso? So he's asking, o senhor está querendo perguntar à igreja daquele tempo? A igreja cristã na Alemanha. So he's asking if you have any insight of the church at that time, yes. if they what was the aftermath of that for the church or right. Something like that. Right. Well, in 1934 there was a group called the Confessing Church in Germany. In 1934 tinha um grupo chamado a Igreja Confessional. Confessante. Yeah, and they published something called the Barman Declaration. Eles publicaram uma declaração lá, the Barman Declaration. Yeah. And the Barman Declaration did not address itself to the Nazi political leaders. E essa declaração não continha, não adereçava as lideranças nazistas da época. Instead, it addressed the church members. Ela falava a os membros da igreja. And it showed them in very explicit terms how the Nazi ideology was incompatible with the life of faith. Então, essa declaração, ela mostrou claramente como o nazismo era incompatível com a fé cristã. And there were many people that were responsible for that. The theologian Karl Barth. O teólogo Karl Barth foi responsável por isso. Yeah. The Dietrich Bonhoeffer. O Bonhoeffer, que a gente chama aqui.
Yeah. And many others, but they were a minority in the amongst the German Christians. E muitos outros, mas esse tipo de igreja, né, que batia de frente, vamos dizer assim, era uma minoria, era muito pouco dentre os cristãos da Alemanha. And many of the Christians, maybe even most of them in Germany, those who were members of the churches, went along with the Nazis. E assim, infelizmente a maioria dos cristãos, eles se misturaram lá com o nazismo e fizeram realmente parte do movimento nazista. And it did a lot of damage to the witness of the church. Isso teve um impacto muito negativo no testemunho da igreja. Né? Yeah. But there is still a church in Germany today. Mas ainda existe uma igreja na Alemanha hoje. But it is very small. Mas é muito pequena. Most Germans do not attend church. A maioria dos alemães não frequenta a igreja. I think more Catholics attend church than Protestants do. Os católicos, eles são mais, eles frequentam mais a igreja do que os protestantes na Alemanha. But many immigrants from other countries are filling the German churches now. Mas muitos imigrantes têm enchido as igrejas protestantes na Alemanha. And they may, in future, they may provide the backbone of the church in Germany. E num futuro próximo, eles podem ser a coluna espinhal, né, da igreja protestante na Alemanha. And some of these are even from Iran, which calls itself an Islamic Republic. E muitos deles estão vindo de países como o Irã, que é um país islâmico, né? So it may be that as the churches are declining in the West, então pode ser que enquanto as igrejas estejam em declínio, people from Latin America and East Asia are immigrating to the West and filling the churches. As pessoas da América Latina e de lá da Ásia estão imigrando ali para a Europa e enchendo as igrejas. And this tells us that God does not give up on his church. Isso fala para nós que Deus não desiste da sua igreja. And even when it seems to be declining, e mesmo quando ela parece estar em declínio, as it is in Europe and North America, como é na Europa e na América do Norte, it is growing very quickly. Está crescendo muito. In Latin America, na América Latina, in Africa, na África, and East Asia, e no leste da Ásia. Yeah. Amém. Obrigado, Dr. Coises. Foi realmente a gente percebe como há um prejuízo, mas Deus nunca deixa de agir, né? Deus está sempre atuando. Então, louvamos a Deus, assim, chegamos aqui já no nosso horário, né? Então, vou chamar aqui o pastor Agostinho para ele assumir aqui a parte final, finalizando esse dia para nós. Bem, louvado seja Deus, uma bênção. Thank you, Dr. Coises, for his contribution today. We want to hear again tomorrow, okay? Yes, yes, very good. Nós vamos juntos ouvi-lo, se Deus quiser, amanhã. Muito obrigado pelo privilégio, né, que temos de tê-lo conosco. Muito esclarecedor. Gente, tem muito mais. Precisamos pensar teologicamente, precisamos pensar biblicamente. Há uma sugestão aqui de que tomemos essas perguntas, quem sabe, para a gente poder enviar para o Dr. Coises. Não sei se seria algo tão simples assim, porque exigiria uma resposta em português, né, para a maioria, então talvez se dificulte, mas não fique triste se sua pergunta não foi respondida. Amanhã tem mais, e a gente está tentando separar aqui algumas para que a gente possa aproveitar. Nosso irmão Carlos Augusto, muito obrigado, Guga,
pela a disposição de nos ajudar aqui, e todos os irmãos que têm estado conosco. Olha, divulgue aí esse programa, traga mais convidados amanhã e nós vamos estar juntos adorando ao Senhor. Eu quero pedir nesse momento que o nosso irmão Márcio Ribeiro, nosso secretário, possa orar por nós nesse momento. Amém, irmãos. Vamos orar. Senhor nosso Deus, te louvamos por essa noite, pelo privilégio de estarmos com o nosso irmão Dr. David Coises. Continua abençoando teu servo, teu filho, abençoa ele, sua família, abençoa cada um dos meus irmãos, cada um dos alunos do seminário que puderam participar conosco nessa noite, Senhor. Te louvamos pela tua graça, pelo teu grande amor, pelo teu povo. Tudo isso te pedimos, agradecidos no nome de Jesus. Amém. Amém. Queridos, estaremos juntos amanhã, lembrem, às 19 horas. Hoje atrasamos 5 minutos, mas nós queremos amanhã iniciar pontualmente, tá certo? Para a gente aproveitar o tempo com o Dr. Coises e a gente poder aprender um pouco mais. Que Deus abençoe a todos vocês. Nos veremos amanhã. See you tomorrow. Okay, very good.